estamos acá caminhando. Tô brincando. A gente tá indo pro mercado agora andando. E o bairro que a gente tá aqui é bem tranquilo. Tem pracinha. Tem a Elisa andando tranquilamente ali, sem pressa nenhuma, comendo. É, vamos no mercado, vamos trocar dinheiro e parece que dá pra fazer isso tudo pertinho de casa. Pertinho não, dá 1,4 km mais ou menos. Mas a gente precisa dar uma andadinha também pra queimar pra queimar os pãezinhos. Ah, e uma curiosidade. Tem um passarinho aqui que canta Bueno de Vi, que é equivalente ao bem-te-vi nosso aí do Brasil. A gente tá gostando muito desse bairro, da casa também, né? Eu quero ficar mais. A gente quer ficar mais aqui, mas eu não sei se vai dar. Tomara que desista. A casa tá ocupada, né? Vai ficar ocupada, né? Já tá reservada aí. E então a gente não conseguiu fechar mais dias, mas quando a gente chegou na casa, a gente já amou e falou, caramba, que legal. Porque é muito gostosa, tava tudo muito organizado, limpinho. É bem pequeno, mas mesmo assim é bem aconchegante. Aqui na praça tem Wi-Fi. Uma zona grátis de Wi-Fi. Eu até conectei aqui, só que tá sem internet. Não ajuda muito, mas é legal ter Wi-Fi numa praça. Muito legal, muito diferente. Muito legal mesmo. E agora tá bem quente aqui em Cali, porque a gente tava em Bogotá, lá é muito frio, né? Sim, mas aqui eu tô achando um calor seco, sabe? Tipo, né, em Campo Grande, assim, no inverno, quando tá calor, fica aquele sol, mas só que seco, sem umidade. Eu tô achando isso, tô lembrando muito do clima da minha cidade aqui. Chegamos aqui, parece um shopping, né? É, sim, é um shopping. É um shopping center mesmo, que eles chamam de centro comercial. E agora a gente vai trocar dinheiro, a gente vai na casa. Tem 3 ou 4 casas de câmbio aqui, a gente vai tentar passar em todas pra ver quanto que tá a cotação de cada uma. O mais barato, né? Pois é, a gente se frustrou um pouco agora, a gente não achou uma casa de câmbio que tenha cotação barata do nosso dinheiro, porque lá em Bogotá o nosso real valia 600 pesos colombianos. E aqui o melhor que a gente comprou é 550 pesos, então a gente vai ter um prejuízo aí. E sendo que em outro lugar achei por 400 aqui, então tava... Muito baixo, tava, né? Tava baixo. E nós fomos em 5 lugares, 5 ou 6. É, pode ser que em algum lugar da cidade tenha um câmbio melhor, né? Porque a gente tá numa zona, num lugar que é meio chiquezinho, né? Talvez é uma galeria, um shopping, uma galeria, tal. Num bairro legal, é. Sei lá. Então a gente vai tentar procurar aqui, ver se a gente acha algum lugar mais talvez barato. A gente vá pro centro amanhã, alguma coisa assim, e tente lá, né? O que você acha? Sim, pra vocês terem uma ideia, é mais caro aqui do que o que a gente trocou no Brasil. Chegamos aqui no mercado e tá 1.200.230, né? É isso? A banana. Aqui, ó. Estamos com dificuldade de entender aqui, porque está escrito ali 2.145 pesos para 500 gramas. Se for isso, é muito caro, né? O abacaxi também. A gente achou um pouquinho caro o mercado, né, Elisa? Muito. É, talvez seja o mercado dentro do shopping, talvez seja mais caro a gente achar um lugar fora daqui. Vamos ver. É muito caro aqui, vamos ver se a gente acha tudo. As medidas, as unidades, a gente achou um pouquinho diferente, a gente tá com uma dificuldade ainda de comprar. É, de entender, né, tudo. Sim. Até agora a gente só foi no mercado pra comprar bebida, água e cerveja, enfim. E a gente não cozinhou ainda, então é a primeira vez, né, que a gente tá vindo comprando fruta, legumes. Agora a gente quer começar, assim, a cozinhar, né, que a gente tem cozinha agora. Mas estamos com dificuldade, tá complicado, né? Exato. Vamos ver se a gente consegue achar outro lugar e vamos pegar algumas coisas aqui que a gente acha que dá pra pagar. Tá bom, ok. Pegamos aqui uma carne que foi tá na oferta, né? É o mais barato que a gente achou. A gente não faz ideia qual que é esse corte. A gente não sabe que carne é essa, mas enfim, vamos levar e vamos ver se é boa. E a gente vai tentar levar outras coisas, né? Comer outras coisas que não seja carne também. Vamos achar um ovo aqui, o preço da carne pelo menos tá compensando aqui. É, a gente não come tanta carne, então isso aqui dá. Sim. E aqui tem várias massas, né? Parece aquela massa de pizza, né? O Daniel tá achando um pouco diferente. Mas ela é meio borrachuda, pra ver, pra você ver. É meio borrachuda. Aqui tem vários, ó.
tem vários tipos. Ó, 11.980 pesos um ovo. Pelas minhas contas aqui, ovos. É o equivalente ao que a gente pagava no Brasil, já. É, mais ou menos. Né? Então, é. E não é ovo branco, é um ovo vermelho. Sim. A gente espera encontrar ovo mais barato, um mercado, na verdade, mais barato, né? Cuidado aí, vai quebrar o ovo. Ovo aqui na Colômbia também quebra, se você deixar. Ah, cair. Quebra? Sério que quebra aqui na Colômbia? Nossa. Um arroz pequenininho de 500, ó. Esse aqui é 454. 454? Isso que é precisão, hein, cara, que eu não sei disso. 454, estranho, né? É. Mas tem de 500 aqui, ó, também. E é pequenininho. Mesmo, é, e pra gente esses pequenos tá ótimo, porque são poucos dias, né, aqui em Cali. Estamos olhando aqui os azeites também. O que você tá achando, Daniel? Tá entendendo alguma coisa aí? Das informações? Sim, ler de boa, o problema é conversar com as pessoas. Conversar é mais difícil, né? A única coisa né? que eu sei é a acidez aqui do azeite. Agora, como que se escreve acidez em... E esse azeite aí, será que é bom? Eu acho que é bom. Ele tá 13.150 pesos. É o mais barato daqui, né? É, o mais barato. Mas engraçado que a gente acabou de achar aqui no mercado que já é o abacate amassado. Sim, pro guacamole, né? Já tem eles com sabor, ó. Tem eles com pimenta, picante. Já vem pronto. Uhum. Nossa, amassadinho, olha. É tipo um patê, né? Mesmo. Sim. Muito engraçado isso. A gente tá querendo fazer uma guacamole hoje e tem uns nachos diferentes aqui. A gente conhece mais Doritos lá no Brasil, pelo menos eu e a Elisa. E tem um diferente aqui para o menor preço, é grandão, olha ali, ó. 4.990 pesos. É, eu acho razoável. Tem mais por aqui. Bom, acho que até agora a queda ali tá compensando. Eu e o Denner temos uma tradição que é tentar acertar quanto que vai dar a conta no mercado. Sim, é uma aposta. É, uma aposta. A gente sempre faz em real, óbvio, no Brasil, né? Agora eu acho que aqui vai dar... Eu sempre perdi. Não, às vezes você ganha. Sim. É, o Denner apostou? 87.000 pesos. E eu acho que vai dar 100 mil pesos. Vamos ver. Porque se der mais que a gente tá enrolado. É, a gente não tem mais. Tem que dar até 100 mil pesos. Acabamos de sair do mercado e deu 77 mil pesos. Agora estamos pedindo Uber, porque nós não vamos andando porque a gente já tá cansado. Seguinte, já chegamos em casa, já terminamos de organizar as coisas, agora vamos mostrar a casa pra vocês. Estamos bem animados, né, com essa casa. Quando a gente chegou aqui, a gente ficou muito feliz que ela é bem bonita. Paixão à primeira vista. Sim. Ela é pequena, do jeito que a gente gosta, tá ótimo para duas pessoas. E o preço também é muito bom, né? Sim. Vamos mostrar. Ó, fechando aqui a entrada. Entrando aqui, eu já vou mostrar a parte da cozinha. É uma cozinha bem compacta, né, pequena. Ó, aqui tem um fogãozinho, a pia e... Aqui nosso armário, já tá com as coisas, né? Tudinho no armário. Sim, e tem outro armário ali, né? Tem outra porta do armário tem, ali. Tem, tem outra aqui. Que são os mantimentos. A gente já guardou nossas coisas, ó. E tem as panelas, tem umas panelinhas, não tem panela de pressão. Acho que não tem panela de pressão fora do Brasil. É, então, acho que não tem. Não tem. Pessoal, pra quem já foi fora do Brasil, na Europa, nos comenta Estados Unidos, embaixo, na América do Norte. Vocês sabem se tem panela de pressão ou panela de pressão é só do Brasil. Porque eu não sei não mesmo, tem. A gente é meio ignorante daí. É, a gente assim, não conhece. Agora a nossa outra paixãozinha aqui é a geladeira. A gente amou a geladeira, é uma geladeira pequenininha, né? É média, né? Ela não é uma frigobar e nem uma geladeira grande. Então aqui ela... tem uma cervejinha. Sim, ó, ela tem um congelador água, em cima. Aqui o congelador. É, já tem uma cerveja gelando. Veio junto, também. A gente não sabe como apareceu isso daí. De repente apareceu uma cerveja. Tem uma água, o huevos. Denner, virando aqui, como a gente disse, é, a casa é pequena, sim, né? Sim. Então, é um. Como chama isso? Acho que é estúdio, um, né? Um estúdio, é um estúdio, isso, porque. No Brasil tem vários. É, ele não tem portas, a única coisa que divide é a porta do banheiro. A única coisa que é separada é a porta do banheiro. E tem um banheiro ali. Ó, e não uma tem janela. Não tem nenhuma divisão entre a cozinha e a sala. É, aí vem pra cá. Aqui é a nossa cama. Sim. É muito importante ter uma cama confortável pra gente que vive aí na estrada. E pra gente que é velho, recém fez 40 anos. Quem precisa fez 40 anos? Precisa cuidar das costas. Precisa, eu não tenho 40 anos ainda, sou bem jovem. Sim. Mas a cama é muito confortável.
A gente amou, dormimos muito bem aqui. Sim. E tem um espelho bem Sim. grande também. E tem ali, tem um ar-condicionado, né? É, tem um ar-condicionado que é muito importante, a gente ama. Ah, aqui em Cali é bem quente, né? Em Bogotá Sim. tava frio, em torno aí de 12 graus, 15, a gente sofreu um pouco. Mas aqui não, aqui é quente, a gente já ligou o ar ali, que lá fora tava muito calor, né? Aí aqui temos a janela que pega bastante sol e aqui na frente tem uma escola. É tipo uma escola, não sei se essa escola é uma universidade, é uma parada assim, porque tem gente grande ali saindo. Sim, mas é um bairro bem tranquilo, né? Bem tranquilo. A gente gostou muito desse bairro e com muitas árvores. Sim. É, falta mostrar uma parte da casa que eu tomei conta. Ah, isso daqui era pra ser uma sala de a mesa de jantar, né, Elisa? Sim, só era que, pra ser. Só que eu já fui enfiando meus equipamentos. Ele tomou conta aqui, né? Ali tem uma TV Sim, também, boa, a gente já usou, já assistimos algumas coisas. É bem legal, né? Sim. Eu assisti em espanhol. Em espanhol. Foi muito legal. E aí, como o Denner disse, não temos mais mesa de jantar. Mas aqui serviria como mesa de jantar. Tem duas cadeiras Sim. muito confortáveis também. Né? Então a gente trabalha aqui e a gente come aqui também. A gente dá um jeito de empurrar os computadores pra comer. Sim. E tem um armarinho aqui, né, Elisa? Tem um armário. Aqui em cima tem uma bagunça, então não vocês ignoram e não, nem mostram, né? Eu nem estou mostrando. É, e aqui dentro também tem uma outra bagunça, que eu acho que não dá pra mostrar muito, não. Mas tem um armário pra colocar as coisas. E terminando o tour pela casa, vamos agora mostrar o banheiro. É um banheiro pequeno, mas é bem confortável, bem limpinho. É bem decorado, olha que legal os azulejos dele, bem bonitinho. Ele chegou, tava limpo. E tem água quente! Sim. Água quente e água fria, o esquerdo e direito, respectivamente. A gente ama ter uma cama confortável e um chuveiro para tomar aquele banho. Uma coisa que a gente valoriza muito, né? Depois que caímos na estrada. E uma cadeira também. E uma cadeira. Porque eu sou velho e eu não posso sentar em qualquer lugar. Uma cadeira confortável, uma mesa, uma cama boa para poder dormir e descansar. E um chuveiro com água quente, de preferência, né? É. Que cai aquela água maravilhosa. Mas a gente tem outras prioridades. Não, prioridades não. A gente tem outras necessidades, né? Sim. Outros requisitos que a gente procura. Internet é um dos principais. Tem que ter, senão a gente tem. E a máquina de lavar é bom que tenha. Ai, máquina de lavar. E nós temos máquina de lavar. Sim, temos. Não sabemos onde fica ainda, mas... Aí a gente não sabe. Agora, o Danny vai procurar a máquina de lavar, porque não fica aqui dentro, né? É, todo mundo pode usar, pelo que a gente entendeu, é sim. isso. Então a gente comprou o sabão, o Danny vai lá lavar. E eu vou fazer a comida. Aí a gente mostra pra vocês depois a comida pronta, o que, que a gente vai fazer aqui. Isso mesmo, amorzinho. Bora cozinhar? Bora. Bora lavar a roupa. Morrendo de fome. Quer dizer, nós dois estamos morrendo de fome, né? Sim, eu tô doido pra comer. E a gente comprou abacate. Mas eu tô gravando aqui. Guacamole. Um guacamole, né? Bora. Mas eu queria alguma coisa mais forte também. Faz um ovinho cozido, alguma coisa. Tá, vou tentar fazer alguma coisa aqui rápida. Eu tô com fome de verdade mesmo. Então bora. Achei aqui a máquina de lavar. Já coloquei minhas roupas lá dentro. Agora vamos regular ela aqui, né? Vamos ver como que eu uso ela, bom, temperatura, tá, vou lavar a temperatura quente, 56 minutos, tá bom, vamos ver, centrifugar, alto e nível de suciedade, ih rapaz, aqui não sei, vai aqui no pesado, essa roupa tá muito suja, tem muita roupa, então, bora. Bom, tô ouvindo barulhos, quer dizer que tá funcionando. Elisa tá cozinhando ali, ó. E como uma boa cozinheira, Elisa gosta dos temperos dela. Então a gente carrega Sim. junto também, ó. Tem vários temperos. Tem tempero aqui, baiano, que provavelmente a gente não ia achar aqui, né? Não. E Bahia, que eu sei, é só lá no Brasil. No Brasil. E a gente carrega o pano de prato também, porque em muitos lugares a gente não achou, nem no Aí Brasil. A gente precisa secar aqui as coisas. Secar as coisas. É, e tem muita casa que não tem pano de prato. Secar as né? coisas, deixar em cima do ombro, que Elisa adora, que eu deixo assim. Lembra uma amiga nossa, né? Pra você, Renata. Então, e aí a gente seca as coisas. A gente seca, claro, né? Não, é, geralmente. Pano de brava. Geralmente a gente usa o pano de prato para secar. Então, a gente carrega dois panos pra secar, pra pegar uma forma quente, uma panela sim, que está quente, esse tipo de coisa. Ah, tem esse aqui, né? Na casa. Ah, esse já tava na casa, sim. Mas não tem pano de prato. Então a gente carrega pano de prato e lençol é uma coisa que a gente carrega. Tem lugar que não tem lençol também. Ia ser engraçado a gente pedir pano de prato aqui, né? Como que seria?
Não sei, pano. Não faço tecido para limpeza de prato. Chega de enrolação, vamos cozinhar tudo. Terminamos aqui, ó, meio confuso, eu cozinhei ovo, fiz uma carne guacamole, compramos aqui um pãozinho árabe, aí aqui tem os tacos, né? Olha, ai, já vou começar aqui. Tá uma delícia. Isso não é taco não, é nachos, viu? Nachos. Cervecita. Bora. Copo limpos. Um copinho de whisky, mas é o que tem, né? É o que tem, o importante é beber. Cara, pro meu prato tá faltando uma coisa. E eu já sei o que que é. O quê? Ó. Ah! Ah, eita! Lindo. Ai, que delícia! E agora, Lisa? Agora vamos comer? Vamos comer, mas falta uma coisinha ainda. O quê? Alexa, toca Grupo Nietzsche! A gente tem uma Alexa aqui. Gente, ignorem esses fios aqui, tá? Porque, olha... A nossa casa sempre é cheia de fio, né? Se não tiver fio, não é a nossa casa. Eita. É essa música? Alexa, toca Grupo Nietzsche. Aqui estão algumas músicas de Grupo Nietzsche no Amazon Music. Ah, é, Alexa.